Oi pessoal, eu estou aqui para fazer um vídeo. O vídeo de hoje é fazendo uma trollagem. Bom, eu vou fazer uma trollagem de comida comestível, material comestível. Eu vou trollar a Renata. Ela tá bem ali, só que ela não tá ouvindo. Ela tá fora do meu quarto, então eu vou chamar ela e já volto. A gente está aqui, vem mais pra cá. A gente vai mostrar o meu estojo. E agora aqui tem os pincéis, lápis de cor, mas aqui é o importante. Qual você quer mostrar primeiro? Eu quero mostrar esse bloquinho de cruzinha. É muito fofo, ó. A Gente, irmã dela escreveu. um monte de coisa. É. Ela tá comendo biscoito. Agora é a minha vez de mostrar. Eu vou mostrar a borracha. E aqui dentro é o contador. E tá cheio de coisa de lápis. Comendo ponta de lápis. Uhum. É bom, para com isso. Ah, não. Faz mal. É meu. É bom. Não. Faz mal. Me dá. Não. Dá. Não. Você acredita? Ela acreditou. Acreditou muito bem. Ruim. Não é ruim. Então, gente, foi isso a trollagem. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like. Um beijo e tchau. Ah, e não se esqueça de se inscrever, né? É.